Galera, vai com fé, com força e nunca esquece que hoje vai ser o melhor dia no mundo. E dependendo de tudo que acontece com você, nunca esqueça de agradecer, tá? Porque você vive mais um dia, tá bom? Tamo junto, galera! Galera, chegamos agora, daqui a pouco bora na feirinha, cara, no Stand Aist. Quero todo mundo lá comigo. Não demora, hein? Galera, estamos aqui no Ashley com uma galera demais. Olha aqui. Olha aí. Cheguei pra Curitiba agora, olha o que eu ganhei. Eita, tô aqui com a galera. Oi. Boa. Papagaio comigo. Lindo. Alepo, sim. Olha o nome da minha empresa, Kaysar. Porra, meu! Tu já fala com sotaque de paulistano? Por que tu não fala com sotaque de civilização, pô? Carioca. Eu sou carioca. Carioca, já fui lá bem pouco, acho que foi 10 vezes só pro Rio. Então, você ficou morando numa cidade basicamente judia. Se você quer conversar sobre história, a gente senta. Não, até não, você não. Senta, olha aqui. Eu te conto. Alepo era uma cidade comercial, basicamente, e comércio. Quem dominava ali era os judeus. É verdade. Antigamente. Libanês. Quem? Ana. Ana. Beijo pra você, Ana. Tamo juntos. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Dá um abraço pra mim. Ela fala árabe? Ana. Marhaba, Ana, habibi. Kifek. É assim mesmo? Esse é isso? Vou tirar uma foto. Esse é isso, né?